coloca o Berrante aí, Ricardinho, pra gente mostrar. Olha que gadão que o Leandro, né, registrou. Da onde vem esse gado, Leandro? Marquinhos, é isso mesmo. Eu queria registrar essa visita aí do nosso companheiro, amigo, né? Alexandre Junqueira Diniz. Ele tá aqui na região do Prata, né? E a gente vê na sua propriedade lá, que é a Fazenda Rancharia, né? E assim, é um projeto novo, né? Alexandre muito caprichoso desde a aquisição desses animais, a fase de recria e principalmente a terminação, viu? Que bacana, hein, Leandro? Olha que gadão, rapaz. Cachudo esse gado, hein? É bruta. Ele abate ela em torno de 20, 21 arroba. Barbaridade. Muito bom mesmo. Você vê, a gente vê lá no fundo que tá seco, mas, né, a estrutura bem montadinha, ajeitadinha. É ele com você aí? Quem que tá aí na foto? Isso. Tá eu e ele, e tem uma outra foto que tá ele e o Fernando. Bacana, olha aí. Ah, tá aí o C agora na tela. Bacana, hein, rapaz? E bom demais, hein? Parabéns aí ao trabalho do pessoal lá da Fazenda Rancharia, região de Prata. Olha o gadão ao fundo, né? Um dia bonito de sol aí. Bacana, hein? Muito bom as visitas, né? Tá junto com o pecuarista, ajudando a construir a carcaça, ajudando a calibrar o manejo, ajudando a calibrar, né, o sistema de produção, dando feedback, olha, estamos buscando isso, dá para ajustar aqui. Olha, parabéns por isso e aquilo que você está fazendo, bem-estar animal, sombra, água, enfim, tudo isso ajuda a construir o resultado, e estar junto com o pecuarista faz uma diferença muito grande, né, Leandro? É isso mesmo, Marquinhos. E o Alexandre, ele é justamente esse pecuarista que você citou todas essas qualidades, né? Muito preocupado com o bem-estar animal, né? Muito preocupado com a sanidade, né? Com o manejo dele, né? E toda a parte nutricional. E com muita eficiência ele faz esses animais com um acabamento que é show. Show de bola, viu? Parabéns, Alexandre. Quero ir aí, hein? Quero ir aí nessa fazenda. Vamos conhecer, vamos mostrar aqui na programação do Giro, com mais detalhes, né? Acho que isso é importante, viu? Vamos combinar isso aí, né, Leandro? Vamos sim, viu, Marquinhos? Vamos combinar com o Alexandre lá, de nós estar indo lá tomando um café com ele. Ó, estive conversando agora há pouco com o Rogério Coan, né? Falando do confinamento, da atração que o sistema, né, ganha agora nesse período do ano. E, inegavelmente, como ele citou, a questão do trabalho estratégico com os boitéis, que tem ganhado cada vez mais força Brasil afora. E, inegavelmente, isso é muito forte aí com vocês ali, com Campo Florido, né? Um trabalho muito especial que vocês fazem por aí também, né? Quer reforçar, né? E quer, assim, apresentar para vocês, pecuaristas que estão nos assistindo, né? Que a gente tem duas estruturas de boitel em Minas Gerais, né? São duas estruturas grandes que estão aqui de prontidão para atender vocês nessa fase final de engorda dos seus animais, né? Uma situada aqui no município de Campo Florido e outra em Uberaba. Show de bola, Leandrão. Mais algum recado, companheiro? Nós temos circuito Nelore de qualidade em setembro agora aí, né? É, isso aí. Deixar um forte abraço para o pecuarista e estender o convite para estar participando do circuito Nelore, que vai acontecer dia 19 de setembro na unidade de Iturama, tá? Show de bola, Leandrão. Forte abraço para você, bom dia de trabalho para você e todos aí, tá bom?